deputada federal Caroline de Toni falou também com a nossa equipe sobre a atuação do Supremo Tribunal Federal, principalmente sobre as últimas ações relacionadas à liberdade de expressão. Para a parlamentar, o Senado deve exercer o poder de controlar os freios e contrapesos entre os poderes do Estado, conforme previsto na Constituição. Então, nós estamos vivendo um momento muito drástico na sociedade brasileira que tem a ver com essa não garantia da liberdade de expressão. Porque se todo cidadão tem a liberdade de expressão, um parlamentar tem na palavra o seu maior instrumento. E é por isso que a gente tem no artigo 53 da Constituição algo chamado imunidade parlamentar. Para que nas suas opiniões, palavras e votos, ele possa livremente se expressar. E mesmo que ele faça críticas ácidas a membros de outros poderes, como foi o que aconteceu com o Daniel Silveira, ele nunca poderia ter sido preso, não poderia ter sido colocado uma tornozeleira eletrônica, ou ter arbitrado uma multa, ou bloqueado agora as contas da esposa dele. Isso é uma verdadeira afronta ao Estado Democrático de Direito. Isso só acontece porque, infelizmente, o Supremo Tribunal Federal tem sido um braço forte da esquerda no Brasil, né? A gente vê que tudo que a esquerda peticiona lá, ela encontra eco dentro do Supremo, que muitas vezes a gente vê, por exemplo, o ministro Alexandre de Moraes agindo como vítima, acusador e julgador em processos em que ele é parte, em que ele é eventualmente o objeto de análise. Até as crianças, quando vão jogar futebol, sabem que o árbitro da partida de futebol não pode ser de um dos times, porque ele vai ter a tendência de puxar para o lado dele. Então, a gente está vivendo um momento em que a sociedade brasileira está atenta ao que está acontecendo, vê que isso é um verdadeiro absurdo, mas o presidente, mesmo diante de tais absurdos, ele agiu dentro das quatro linhas quando deu a graça para o Daniel Silveira, e novamente o Supremo está querendo ver se essa graça é válida ou não, sendo que eles já tinham falado em vários vídeos que a graça era um instituto presidencial e que eles não deveriam se meter, mas quando é o Bolsonaro, tudo é possível. Então, a gente espera que esse ano o povo brasileiro esteja consciente e a gente possa renovar o Senado federal com pessoas ficha limpa, que não tenham o rabo preso com processos por causa do foro privilegiado, que são julgados pelos ministros, e possam ter a liberdade para fazer o que é certo. Se eventualmente algum ministro cometer um crime de responsabilidade, que o Senado exerça o seu poder dos freios e contrapesos da Constituição e possam, se for preciso, fazer o impeachment desses ministros, porque eles já rasgaram a Constituição há muito tempo. E a gente tem, às vezes, até receio de falar as verdades, porque parece que a gente vive um estado de ditadura judicial e não uma democracia, um estado de leis, um estado de direito, mas sim um estado de autoridade exercida pelos ministros. Então a gente precisa retificar isso. O presidente Bolsonaro, que é taxado de autoritário, ele defendeu nossa liberdade o tempo todo na pandemia e agora tem feito, defendendo Daniel Silveira, agindo dentro da Constituição. Então é por isso que a gente defende o presidente Bolsonaro e vê que ele é o melhor para o país.